Olá, esse é mais um vídeo abrindo caixa da Compre Tapaué Vitrine 10, semaninha 39. Então, bora lá pro vídeo ver o que foram os pedidos dessa semana. Eu me chamo Cleide Carlos, sou da equipe Potencial na distribuição Evolução aqui no Rio Grande do Norte. E hoje eu vou estar trazendo para vocês mais um vídeo. E se você gosta desse conteúdo Tapaué, então se inscreva nesse canal, né? Inscreva-se, tem um nomezinho aí, inscrever-se, não paga nada. E ativa o sininho das notificações para toda vez que eu postar um vídeo aqui você ser notificado. E se você gosta desse vídeo, né? Até o final desse vídeo, já vai deixando um like aí no final. Se você não gostar, deixe um comentário. É muito bom que você interaja comigo aí nos comentários, né? Esses dias, no meu último vídeo, teve uma pessoa, né? Um inscrito que comentou sobre o nomezinho ali que tá ao contrário. É porque eu estou gravando, né, na câmera frontal, então o nome fica assim mesmo, mas o nomezinho ali tá direito. Eu tô sozinha, tô gravando aqui, né, na frontal, então fica assim o nome ao contrário, mas tudo bem. Depois a gente vai ver aí uma forma melhor de estar gravando, né? Depois, quando tiver uma ajuda aí de alguém, quem sabe, né? É, meu esposo, quando tiver em casa, puder fazer isso comigo, gravar o vídeo para que fique, né, direitinho, bem centralizado o nome. Mas muito obrigada por ter deixado um comentário. E desde já também quero agradecer os novos inscritos, né? E mandar beijo para todos e dizer que eu estou muito feliz porque comecei do zero e hoje, até esse horário, até a gravação desse novo vídeo, eu estava com 146 inscritos. Então, muito obrigado, parabéns para vocês que estão aqui comigo, né? Vendo meus vídeos, ó, bato palma para vocês e deixa um comentário aqui para mim, viu? E beijo para todas as meninas aí, né? As meninas que me seguem, que também vendem Tapaué, são líderes, são consultoras. E aqui a da minha cidade é Isabel Dantas, né? Isabel Dantas, beijo. Acabei de ver seu vídeo aí, Outubro Rosa. Já deixei esse filtro lindo aí, ó. Com essa, o meu tom de batom e minha blusa bem rosa. Botei esse filtro em homenagem ao Outubro Rosa. Estou aqui com a minha Eco de 1 litro rosa. E a minha inseparável criativazinha de 600 ml, que ela tá aí no Vitrine 10, né? Essa fofura. Não nessa cor, né, gente? Porque essa é linda e eu amo a minha. Então, se você não conhece ainda, olha, ela tem 600 ml e ela é linda. E eu levo meu biscoitinho pro trabalho. E eu utilizo bastante a minha e eu sou apaixonada nesse meu kit rosa que eu tenho. Uma fofura, né, gente? Uma fofura esse kit, eu amo. Então, sem mais demora, bora lá pro vídeo. Agradecimentos feitos. Beijo a todos os inscritos e fica comigo nesse vídeo até o final. Deixa seu comentário aqui, que eu quero muito saber o que você achou das minhas peças. E primeiro eu vou falar, né, dos incentivos, né? Eu já estava vendo aí em alguns vídeos das meninas, né, que já receberam a caixa da semana 39. Então as travessas inline, elas não vieram para algumas. E para mim, para minha surpresa, a minha não veio. Veio uma cartinha, né? E a cartinha tá aqui, né? Pedido de desculpa e tal, porque não veio. Aí eles falam que vão enviar, né, a partir da semana 41 a 44, né? E conforme eles informam, eles enviam, né? Eu espero que chegue logo, né? A minha da outra vitrine já chegou, a minha caixa de 10 litros.
E a minha tigela visual de 4 litros, né? Que elas também faltaram. Então, já estão comigo, já vieram no outro pedido. E vamos lá ver o que foi que veio nesse pedido da semana 39. O incentivo maior não veio, mas com o pedido mínimo a gente teria o saleiro, né? Gente, se estiver mudando um pouco a cor é por causa do meu filtro, né? Meu filtro rosa. O saleirozinho, né? Que é uma fofura. E eu tenho aí, viu, o saleirozinho disponível. Quem quiser me procura aí, quer comprar comigo, envio para todo o Brasil, né? Envio pelos correios por conta do comprador. Então, mini saleirozinho, tenho aí 3 unidades disponível. E vamos começar os pedidos do vitrine, né? Foi esse kitzinho maravilhoso, né? Esse kitzinho infantil. A mini cake, né? A mini cake que eu pedi aí para cliente já chegou, ó, sua mini cake. E os seus pratinhos. Olha que lindo. O kitzinho que a cliente pediu para completar a coleção dela. Ela já tem a jarrinha e os copinhos, então ela pediu aí os 4 pratinhos, né? Os mini pratinhos que são lindos. E é a Big Cake, né, gente? A mini Big Cake, né? Então, isso aqui é pedido de cliente. E esse aqui é de outra cliente também, que só quer a jarrinha e os copinhos. Estamos aí no mês das crianças, né? Como todos já sabem. E a fofura da jarrinha, né? A mini jarrinha é do mesmo modelinho da grande. Olha só os detalhes aí da tampa. Que linda! E elas estão num precinho promocional. Então, esse vitrine já se encerrou, então não tem como pedir mais nesse vitrine para chegar ainda antes do dia das crianças, né? Agora só no vitrine 11, então quem não pegou agora no vitrine 10, só no 11, né? E os pedidos, meus pedidos foram mais os pedidos da oferta da hora, né? A oferta do site. Tava lá esse depósitozinho quadradinho maravilhoso, né? Esse Tupper Pot quadradinho, que ele é 750 ml, pecinha quadrada, se abre um ladinho de cada vez. É na cozinha amarela, linda. Olha que lindo, que amarelo lindo! Ele é todo brilhosinho por dentro. A capacidade dele é 750 ml, né? É o Tupper Pot. Tem um nomezinho Tupperware aqui, escrito aqui na tampinha. Ele é todo fosquinho, olha aqui. Todo foscozinho aqui para livrar de arranhões. Ele tem essas abazinhas aqui. E ele serve como marmitinha. Tem muita gente que pede essa alcinha que tá lá no site pra gente pedir, né? E ela coloca aqui, ó. E você pode tá utilizando assim, ó, como uma marmitinha. E ele é muito lindo, comporta bem a sua comidinha aqui para você levar para o trabalho. Só que ele não é uma peça de micro-ondas, viu, gente? Ele é uma peça só para geladeira. Lembrando que ele não vai ao micro-ondas, mas fica muito lindo para você tá levando aí o seu lanche, o seu almoço, né? Com uma marmitinha. E ele estava na oferta da hora. Eu não sei se era R$ 31,90. E eles estão agora no vitrine 10, em outro tom, né? Outra cor. Eles estão de R$ 29,90. Gente, uma oferta maravilhosa. R$ 29,90. Eles estão aqui no vitrine, nas ofertas imperdíveis. Deixa eu dar uma conferida.
Essa vitrine 11 está maravilhosa. Tem garrafa de café. Tem eco-tupper, né? Cadê, meu Deus? Cadê? Tem descascador. Tem Freezeline. Olha só. Olha que lindo. Eles estão aqui nessa corzinha lilás e no verde mint. Apenas R$ 29,90. Qualquer potinho de qualquer cor que você escolher. Olha só. Esse Best Week, né, da Tupperware está maravilhosa. Essas promoções aqui estão imperdível. E você vai poder comprar a sua alcinha no site e fazer assim sua marmitinha. Olha que lindo. Tá lindo, gente. Então, adquira já o seu. Fala comigo aí, meninas. Lembrando que todas essas peças aqui estavam no site. Eu peguei no site de oferta. Olha só quem estava lá. Resolvi passar pedido só por causa dele, gente. O Turbo Chef estava de R$ 139,90. Vocês imaginam? R$ 139,90? Pois é. Dois por consultor, e claro que eu peguei os dois, né? E um já está aí numa rifa maravilhosa que eu fiz, né? Olha as lâminas dele, três lâminas que cortam perfeitamente, tritura os seus alimentos. Turbo Chef Tupperware policarbonato. Adquira já o seu nesse vitrine 10, nesse vitrine 11. Ele está numa cor. No vitrine 11? Não, no vitrine 11 não. É nesse vitrine que ele está? Ah, gente, tô confundindo. É no vitrine 12 que ele vem. No vitrine 12, ele vai vir aí. Na cor vermelha. E ele veio agora no tom preto. Então, eu adquiri dois. Um já está numa rifa com a tábua. Também policarbonato. Isso mesmo. Quem vai levar um Turbo Chef e uma tábua da Tapaué para casa? Meninas, deixe seu comentário aí. Se você quer participar dessa rifa, fala comigo. Me chama no WhatsApp aí, tem meu WhatsApp, né? Aí nas informações tem, eu vou deixar meu WhatsApp para se você quiser participar dessa rifa. Eu estou com duas rifas em aberto, uma rifa do Turbo Chef junto com a tábua em policarbonato, né? Aquela tábua preta. E estou com a rifa da garrafa preta. Com duas canecas da linha P&B, aquelas duas canequinhas com aquele detalhe da linha P&B. E a rifa da garrafa é a rifa à sua escolha. Você pode escolher a garrafa preta com as duas canecas, e você também pode escolher a garrafa vermelha que está no vitrine com um açucareiro de policarbonato. Você vai poder escolher qual garrafa você vai levar se você tirar na rifa. Então tá muito boa essa rifa. Corre, fala aí comigo que eu adiciono você ao meu grupo de vendas, grupo de rifas. E voltamos aos pedidos do site. Tava lá essa jarrinha que é 1,4, né? Que ela é difícil de vir essa jarrinha. Também tava duas por consultor, e claro que eu peguei as duas, né? Linda, perfeita, maravilhosa. Tem transparência, essa cor linda, roxa, né? Esse roxinho lilazinho aí, ó. Tem uma, ela tem uma transparência aqui, ó, no fundo, né? Aqui, ó, um brilho. Vocês podem ver aí, ó. Aqui, ó, toda fosquinha. Tem um brilho só aqui. E uma transparência, ó. Muito linda essa jarra. No início, quando eu entrei na Tapaué, o kit da gente era esse, né? O kit inicial vinha com uma jarrinha dessa. Agora não vem mais, é a de 2 litros. Então, ela estava na oferta da hora por R$ 54,90. Essa jarrinha perfeita, ela.
Tamanho maravilhoso aí para uma familhinha de duas, três pessoas, né? Muito boa essa jarra, muito linda, né? Quem quiser aí, fala comigo. Tem uma disponível, a outra já está vendida, só tem uma disponível. Também lá tava este packzinho de Eco, que eu sou apaixonada por Eco. Olha só quem tava lá, 2 litros. A Eco de 2 litros, ela está no vitrine na cor rosa. Olha só, azul jeans. Essa azul aqui, gente, ela é mais azul, mais escurinha do que aquela outra que veio. Ela é mais fechadinha. A outra tem uma transparência maior, a outra. Eu gostei. Gostei desse azul. Essa é de 1 litro. Essa de 2 litros. E a rosinha de 310 ml. Que coisa linda, né, gente? Maravilhosa. Tem cordinha, né, para facilitar aí, ó. E você também pode estar levando na sua bolsa, que ela não vai vazar. Ó, tampinha dela. Flip top, né? Todas têm esse fechamento. Todas, ó. E esse packzinho tava lá dois pro consultor também, gente. Claro que eu adquiri, né? Ó, linda, olha a cor. Perfeita. E aqui tá no vitrine, tá com precinho bem legal, gente. Olha só que linda essa Eco que tá no vitrine, ó. Rosa, maravilhosa, 2 litros rosa, gente. Já vendi 3 agora para a primeira semana, hein? Maravilhosa, um precinho R$ 64,90 só nesse vitrine, viu, gente? Aproveita que é o Best Week da Tupperware. Então não fique de fora. E com esse meu pedido aí, né, que foi esse, eu adquiri esse lindo joguinho, né, de tigelas Murano, que é o primeiro nível de PDA, né? Primeiro nível de PDA, você pode adquirir aí pelo um valorzinho, né, maravilhoso. Então, gente, eu não ia deixar lá, né? Eu tinha que pegar esse kit maravilhoso. Então, eu adquiri. Então, gente, os meus pedidos foram esse, né? Um pedido pequeno, porque você sabe, né? Só os dois TurboChefs já deu aí quase um pedido mínimo, só os dois. E os dois kits da garrafa também, aí pronto. Então, foram poucas peças. Só fiquei um pouco triste porque não veio as minhas tigelas, né? Travessas inline, mas. Na semana 41 elas virão, se Deus quiser. E não fique de fora, viu? Adquira a sua. Olha só, eu já tenho a minha. É nesse tamanho, gente, linda, maravilhosa, nessas duas cores, R$ 21,90. Se você ainda não tem essa tigelinha criativa, você precisa ter, porque é uma pecinha indispensável, um tamanhozinho maravilhoso. Tem esse furinho aqui, ó, para facilitar, ó. O fechamento dela hermético e estanque, não deixa vazar. Você pode carregar líquidos aqui que não vai vazar a sua tigela, não vai vazar. Garantia Tupperware. Então, adquira já as suas peças, fala comigo. E deixa um comentário aí se você gostou dessa cor rosa para Outubro Rosa. As meninas estão fazendo aí um vídeo, né? Outubro Rosa. Então, gente, se cuidem, cuidem-se, façam seus exames, se toquem e vamos nos cuidar, mulheres, porque o câncer de mama mata. Mas se você descobrir no início, tem cura. Tem cura e vamos nos cuidar, nos tocar e fazer os nossos autoexames em casa. Então, esse foi o meu vídeo de hoje. E se você gostou, já deixa seu like e não esquece de enviar para uma amiga para ela ver esse vídeo, ver o meu trabalho,
Se você quer participar do meu grupo de vendas, deixa um eu quero aqui nos comentários, que eu terei o maior prazer em te adicionar ao meu grupo. Beijo, beijo para o grupo hashtag Amigas Tapaué. Beijo para Natália, Ruth Alves, Thalita Bahia, Bia Tupper, todas as meninas aí que estão participando desse Outubro Rosa. Joyce, Rockfield, que foi o fundador aí, né, desse, fiquei sabendo hoje que eu assisti o vídeo da Isabel Dantas e ela falou, né? Vai lá conferir o vídeo das meninas. Beijo, fiquem com Deus.